Eu sempre tive o sono pesado. A casa podia cair que eu nem perceberia. Ou, pelo menos, era assim. Tudo começou há uma semana. Uma batida, fraca, mas rítmica. Tap, tap, tap. Vinha da parede bem ao lado da minha cama. No início, procurei explicações lógicas. Os canos, o vento, a casa velha a assentar, qualquer coisa para conseguir dormir. Mas o som não desaparecia. Todas as noites, exatamente às 3h33 da manhã, a batida começava. E a cada noite parecia mais intencional. Desesperado e sem conseguir dormir, há 2 noites decidi gravar o som com o meu telemóvel. Queria uma prova, provar a mim mesmo que não estava a enlouquecer. Na manhã seguinte, reproduzi o áudio e o meu sangue gelou. Lá estava a batida, clara e rítmica, mas a gravação captou algo que eu não tinha ouvido no quarto. Por baixo das batidas, ouvia-se um sussurro, quase inaudível, como lábios secos gritados alçarem um no outro. Ontem à noite, morto de medo mas farto da situação, decidi fazer algo estúpido. Quando a batida começou às 3h33, eu respondi. Bati na parede 3 vezes. Toque, toque, toque. Do outro lado, fez-se um silêncio absoluto. Um silêncio pesado, denso, que durou quase 1 minuto. Senti um alívio terrível. Pensei que tinha resultado. Então, ouvi um novo som. Um arranhão, lento e áspero, a descer pelo interior da parede, diretamente para o chão. E logo a seguir, uma voz sussurrou diretamente no meu ouvido, embora eu estivesse completamente sozinho no quarto. Obrigado. Agora já sei por onde sair.